Atletas do kickboxing Felipe Savassi e Fabiano Silva comparecer à área de aquecimento do lado do pódio. Atenção, atleta do kickboxing, Igor Patrick, comparecer ao ringue para a próxima luta. Atenção, atleta do kickboxing, Igor Patrick, comparecer ao ringue para a próxima luta. Vamos para aí! Avança! Avança, cara!
Atenção, atletas do kickboxing, compareçam imediatamente à área de aquecimento do lado do pódio. Felipe Savassi e Fabiano Silva. Atletas do kickboxing, retificando, Felipe Savassi e Fabiano Silva comparecer ao ringue. Atenção, atleta do kickboxing, Fabrício Chaves, comparecer ao ringue para a premiação. Atleta do kickboxing, Fabrício Chaves, comparecer ao ringue para a premiação. Atenção, atletas do kickboxing, Felipe Savassi e Fabiano Silva, compareçam ao ringue imediatamente para a próxima luta. Atletas do kickboxing, Felipe Savassi e Fabiano Silva, comparecer imediatamente ao ringue. Jorge Eduardo, equipe Uppercut Team versus Vitor, impacto técnico, Matheus Martins.